Esse é o segundo tchan, segundo né? tchan. Onde tudo começou, né? Pode um pouquinho? Claro, mesmo ao vivo. Vem, pai, vem. O que nasce torto nunca se direita, menina que requebra nós, pega na cabeça. O que nasce torto nunca se direita, é hoje, requebra nós, pega. Domingo ela não vai, vai. Domingo ela não vai, não. Vai. Domingo ela não vai, vai. Domingo ela não vai. Segura o tchan, segura o tchan, vai. Segure. Bora, Felipe. Amarre. Bora, Rafinha. Segure o tchan. Segure o tchan. Amarre o tchan. Segure o tchan. Segure o tchan. É isso, amarra o tchan. Segure o tchan. Segure o tchan. Amarra o tchan. Segure o tchan. Que beleza. Eu tava de olho ali, ela se balançando, eu falei, venha. Dançarina aí, dançarina. É paciência da escola de samba aqui, né? Pode me dar mais uma então? Pra... Pode, você que claro. manda. Essa é a nova onda que eu vou lhe ensinar. Por debaixo da cordinha você vai ter Você que vai passar também, viu, Felipe? Todo mundo. O som do tchan. Tchan. A menina e o rapaz é o bicho da cara preta. Você vê também, você. Mostrando como é que faz, mamãe, vem. Passa negão, passa neguinha, quero ver você passar. O debaixo da cordinha. Passa neguinha, quero ver você passar. Agora desce, vá. E vai, baixando, Tem que passar. Vem. e vai, passando. Desce, Felipe, desce. E vai, que eu canto. Vem, Rafaela, vem. Essa aí. Quem gostou, grita ui. Eu falei que a gente ia segurar a onda, mas não tem A gente jeito. falou, a gente não pode dançar, A o gente não jornal vai. é sério. Não, mas põe que a segura jornal. Abriu uma nessa hora. sessãozinha. Você tem pequenininho que você dançava. Pois é, relembrando os velhos tempos. Deixa eu falar uma coisa, eu tava falando do intervalo. Você não envelhece, não? Ui, que beleza, é mesmo? Você decidiu parar no Compadre, e aí, ó, te deixou de fora. Me deixou de coroa. Como é que é? Me deixou de Quantos coroa. você tem? Eu tô com 51 pontos. Você é mais um. Tô com 54. Vocês estão muito bem. É porque a gente Iguais, faz com amor, né? A gente faz com carinho. E o nosso público reconhece isso. E a gente renova cada dia, graças a Deus. E ganha novos adeptos, né? E a criançada toda aí. Já Oxi, chegando, gente, dançando o E check. a gente falou, não, vamos dançar, vamos Não, ficar. a gente tem que ficar Postura. quietinho, paradinho. Não consegue, não. Sabe de nada, inocente. Ó, hoje, olha que bacana, um fã ouvinte da Rádio Litoral vai conhecer de perto o grupo. Esse encontro será daqui a pouquinho às 14h no programa Conexão Litoral ao vivo. Depois, El Tchan ainda participa de um bate-papo com os locutores Cleide Costa Longa, Luiz Carlos e o nosso Michel Bermudes. E você vai poder acompanhar tudo isso pelo site da Litoral. Um minuto. Vamos embora de música. Vamos Quer embora. dar recado? Avisar que hoje tem... Daqui a pouquinho, aonde? Tchan no Ilha Show. O Ilha Show. Boteco do Tchan, né? Boteco do Tchan. É, de 10 a 1 tem comida de boteco pra todo de graça. Todo pra mundo, à vontade. Vai ser lindo. Chegue lá, todo mundo aí. Todo mundo vai botar a cara no sol, papai. Vamos, gente. Você é da soma, mostra o seu melhor. Vai, bote a cara no sol. Alô, Andrezinho. Bote a cara no sol. Assim, ó. Bote a cara no sol. Bote a cara no sol. Sua beleza incomparável. Difícil encontrar. Quero ver Levante, se balança. você jogou de magrinha. Isso. Na pegada de sapato. Eu posso